Muriel, você tá sem som. Oi, já tô admitindo todo mundo aqui. O Mentirinha vai saber por que que ele me ensinou hierarquia daqui a pouco. Então, eu comecei capoeira no bairro com Tibira e o Ney, que eram meus alunos. Eles pulavam num areião lá, que não era areião, era um pó de serra. Dali eu fui pro Dantas fazer, depois de um tempo, 6 meses, eles ficavam enchendo meu saco. Não, vamos lá, você vai gostar da capoeira. E eu meio que não sei. Aí eu fui treinar com o Dantas. Depois do Dantas, eu fui treinar no Polim. Nessa época que eu tava treinando no Polim, Mentirinha, Boca e Habibs, eles foram dar um curso lá no Mestre Dantas, que foi meu segundo mestre. E eu fui lá, eu falei, ah, vou lá ver esses caras aí, né? O mestre Alcino tava lá, eu fui lá. Aí o que que aconteceu lá? Pô, os caras... Eu comecei com Dantas e fui pro Polim. Entendeu? O Polim era formado do mestre Suassuna e depois foi treinar com o mestre Canhão também. Quando, aí ele parou, eu perguntei pro Polim, com quem que eu vou treinar? Ele falou, ah, vai com o Suassuna. Mas, voltando lá no Polim, naquela época que eu tava ali, começando ali no Polim, ali, eu escutei que vocês iam estar lá com o mestre Dantas. Aí eu fui lá, pegar uma aula lá. E aí, pô, tava Boca, Habibs, Mentirinha, Caixa d'Água, um monte de gente. E os caras tudo cordão verde na cintura. Eu falei, caraca, e o cordão azul já. Nossa, os caras são muito bons para ser verde. Né? Eu não sabia que o mestre tinha uns tricks aí, né? Umas cartas na manga que ele tirava. Aí eu falei, pô, vou lá ver esses caras. Eu já admirava o mestre Suassuna, era um mito, né? Eu, como todo mundo, eu acho que penso... Porque todo mundo pensa que o mestre Suassuna é um negão, né? Chega lá na Viridiana esperando o negão. Aí quando sai lá aquele senhor baixinho, da barriga grande, perninha bamba, lá de Barbacena, aí fala assim, opa, esse é o mestre Suassuna? Todo mundo acha que ele é o cara da capa do vinil, né? É... Ô, Mestre Boca, manda aqui de novo aqui, entra aqui no Zoom com a gente. Eu tô te esperando aqui. E aí eu vi eles, eu falei assim, pô, vou lá na Cordão de Ouro. Eu fui a primeira vez, o Carlos estava lá dando aula, tava treinando, que ele tava sozinho, treinando lá à tarde. Aí o cara era um fenômeno, pelo amor de Deus, o cara preparadíssimo. Chamavam ele até de Carlos Cachixi, né? Que ele pulava por dentro do cachixi. Carlos Cachixi, Carlos Louco, ele tinha vários apelidos, é. E aí eu não treinei ainda. Muito dedicado, muito bom capoeirista. Ele continua aí na capoeira, eu recebi um vídeo dele. E aí eu não treinei ainda, quando eu voltei, já era o Torinho. Eu voltei um mês depois, dois, eu não lembro direitinho, eu tinha umas fotos, os negócios, quando eu mudei aqui para os Estados Unidos, eu perdi minha casa toda no Brasil. Deixei guardado lá, embolorou tudo, perdi fita, perdi tudo. E aí eu já comecei a treinar com o Torinho, que foi uma benção isso daí. Por quê? Porque eu tinha o meu mestre Suassuna, e eu tinha o meu professor. Então eu tinha o mestre que falava, tá tudo errado, aí o Torinho também ia lá e me corrigia. Então tinha duas pessoas para me corrigir, né? Então a minha turma, e quando eu cheguei lá, me impressionou muito, porque foi uma quinta-feira, eu subi aquelas escadas, né? Cara, aqui é o lugar que eu quero, né? Aí quando eu cheguei lá, quem que tava jogando? Estavam jogando humildinho, era Alemão, Caixa d'Água, Boca, Mentirinha, e um jogo bonito e tal. Eu falei, não, fiquei. Aí ali eu comecei a treinar, o Torinho tava lá e tal. E eu comecei a treinar capoeira ali. Esse daí foi um resumo aí da minha história, rapidinha, em 1 minuto, para a gente poder entrar em algumas questões aqui que me mandaram, tá? A maioria aí contou bastante coisa aí, já não tenho muito a perguntar, metade das perguntas aqui já foram embora, né? Mas é que nem o Boca, o mestre Boca Rica, o mestre Mentirinha vieram de outro grupo, né?
começaram a capoeira em 91, 92. Já o Habib's já começou diretamente com o mestre. Algumas pessoas ainda alimentam aquela ideia de que se você não começou a capoeira na Cordão de Ouro, você não é aquele cara puro na capoeira, puro no grupo, não é 100% doutrinado. O que vocês acham sobre isso? Primeiro aqui, mestre Boca Rica, que já está na tela. Eu vou unmute ele, tirar ele do mudo. Eu já estou. Ah, tá? Tá bom. Tá. E eu vou agora. O sistema... Esse tema aí é bom, né? Eu, na verdade, eu acho que eu cheguei no mestre, foi justamente nesse período de transição, né? Ele tinha acabado de abrir ali a Dona Veridiana. A maioria dos alunos antigos dele estavam já com trabalhos. Então, eles vinham, davam uma aula, voltavam. Então, já no primeiro ano, ele me pegou para viajar, assim, né? Para acompanhar ele nas viagens, me convidou para ir treinar na casa dele. E eu, graças a Deus, desde o meu primeiro ano ali ao lado dele, eu consegui ter contato com muitos grupos de capoeira e muitos mestres de outras linhagens. E eu acho que esse tipo de pensamento mostra muito a insegurança da pessoa, né? que tem esse tipo de pensamento. A história de cada um é cada um que faz, né? E o que você leva da onde você passou também é você que sabe, né? Às vezes tem pessoas que ficam 10 anos dentro de um lugar e não absorve nada. E tem pessoas que passam 1, 2 anos tão intensamente ali que pega tanta coisa para levar, para desenvolver o trabalho deles. Eu acho que eu me considero que eu nunca tive esse tipo de pensamento. Eu sei do que você está falando, né? A matriz do grupo, porque é a matriz. E realmente eu tenho grandes amigos hoje no mundo inteiro e dentro do nosso grupo que... Nunca vi ou tive algum tipo de depreciação assim no sentido do trabalho ou de, sei lá, da capoeira mesmo, do jogo, né? O jogo mesmo, na hora do combate, do vamos ver, ou do conhecimento, né? Isso não tem nada a ver. A história é cada um que escreve a sua. E realmente não vejo isso como um diferencial, né? Assim, é claro que para a gente que participou dessa história tem um valor para a gente que viveu isso. Para quem não tem, vai escutar a história, mas isso não impede a pessoa de ter o valor na capoeira, a trajetória, a busca do seu conhecimento, né? Eu puxei esse assunto aí porque eu acho que nossa responsabilidade é educar, né? E a gente sabe que tem muitos assuntos do passado que eram tabus, né? E hoje não são mais. E esse daí eu acho que é um. Eu acho que quem veio de fora, de outro grupo, não veio... É como você diz, o livro tá ali. Aprende com o livro quem quer. Às vezes o cara tá olhando pro livro durante 6 meses e não aprende nada do livro, né? Não absorve nada. Não absorve nada. Então, esse negócio de filiação, o cara veio de outro grupo, eu acho que isso daí é uma coisa tão pequena, somos muito mais grandes do que isso. Mas muito bonito o que você passou aí, mestre. É o lance que, por exemplo, tem a mesma, acho que cada mestre aí, você deve ter aí também, dentro da sua academia, por exemplo, você deve ter aí seus alunos que estão aí com você, mas não estão. Claro. E tem alunos que estão lá longe, que passaram por você faz 10 anos e que te ligam todo dia, que te dão satisfação. E aí, mestre, como é que você está? Precisa de ajuda? Como é que está? Então, eu acho que é isso que conta no final, né? O pessoal está falando que está dando eco. Muito obrigado. Mestre Bocarriga, está dando eco aí no seu... Eu abaixei o meu Instagram aqui para não dar eco. Eu também abaixei aqui. O Instagram está no mínimo.
Então, agora com a gente respondendo a pergunta aí, mestre, mentirinha. Deixa eu ver ele aqui. Espera aí, eu vou on mute, tirar ele do mudo, que ele está falando ali, está gritando e não está sendo ouvido. Vai lá, mestre, mentirinha. Poxa, o Boca falou tudo, cara. Eu acho que eu tenho uma opinião muito parecida com a dele. Às vezes você entra numa academia, mano. Você entra na academia sem saber, sem conhecer, sem saber onde você tá. Às vezes você dá sorte de entrar na academia, como aconteceu comigo. Poxa, eu não conhecia a história do mestre Suassuna. Eu tinha um vinil dele. E um amigo meu treinava lá. Só que eu não queria mais continuar treinando onde eu treinava. O mestre Davi tinha um lance, além assim do estilo, o mestre Davi era formado do mestre Zé de Freitas. Ele vem dessa linhagem. Só que o mestre Davi tinha um lance dentro da academia, era muita pancada, não tinha respeito. E ele tinha um lance assim que ele falava assim, eu não vou ensinar tudo não, porque senão vocês vão embora e não vão pagar mais a academia, não vão voltar mais. Então, eu ensino um pouco de cada vez. Então, assim, ele limitava ensinar por graduação. Eu não tinha cordão, não podia aprender o que o cordão amarelo estava fazendo, mesmo que eu tinha facilidade. E isso, mesmo sendo eu tendo 16 para 17 anos, eu não queria isso para mim, mano. Poxa, eu tinha facilidade de aprender certas coisas, eu queria aprender certas coisas. E não, isso aí não, porque você ainda não tem graduação. Aí, na hora de jogar na roda, os caras vinham e tomam ele pau no sangue cordão, nos cordão verde. Os caras metiam porrada em nós. Aí, poxa, aconteceu sem querer, deu cair. Um amigo meu treinar com o mestre Suassuna. E, pô, fui lá, meu. De repente, eu caí no ninho. No ninho de cobra no bom sentido, né, meu? Sabe? E aí, poxa, primeiro mês eu via que o cordão verde ali dentro, que era o Boca já era verde e amarelo. O Salvador era verde, o Caixa d'Água era verde, o Alessandro, a Alpicina. Isso é uma história engraçada, hein? Do Alpicina, mano. O cara tinha o apelido de Alpicina, mano. Depois vocês perguntaram, eu conto por quê. Não, conta só no final. Essas daí deixa pro final pro pessoal acompanhar até o final. É, então assim, cara, eu vi os moleques cordão verde, mano, voando. Os caras na academia do Mestre Suassuna, cordão verde, jogavam mais de onde eu vim do que cordão azul de cara formado. E, sabe, poxa, eu percebi que eu dei muita sorte. Aí, vamos continuar na pergunta. Isso. Às vezes, o cara, aí muitos alunos do Mestre Suassuna chegaram lá depois de cordão amarelo e azul, cordão azul. Eu sei do caso, por exemplo, do Mestre Urubu Malandro, que ele chegou na academia vindo do interior da cidade de Jaú. Ele chegou lá cordão azul. Instrutor, não, agora você não tem mais nada para aprender aqui, vai atrás do mestre Suassuna. Ele foi. Pô, chegou lá, os caras não deram nem o amarelo para ele. Sabe, uma história assim, isso eu escutei da boca do mestre Urubu Malandro, que eu sempre aprendi muito disso com o Boca, com o mestre Boca, que aprender da nossa história, da história do nosso grupo, valorizar nosso grupo, de onde o cara vinha, quem era o cara, qual era o nome do cara, com quem ele tinha treinado. A gente, eu chegava para treinar, eu morava em Itaquera, eu chegava para treinar 3 horas da tarde, saía de casa, ia para casa do Boca ver fita de videocassete. O Boca falava, pô, esse aqui é o mestre Biriba. Ó, esse aqui é o mestre Risadinha, mestre Caveirinha. Ó, esse aqui é a turma da Duque de Caxias, o mestre Espirro Mirim, mestre Low, mestre Urubu Malandro. Ó, esse aqui, ó, inclusive, mestre Charme. Esse aqui é o... Cara, um cara que eu gostava muito, gosto até hoje, sempre fui fã, mestre Lucifer. Cara, os caras, cada um jogava um tipo de capoeira, os caras voando. Esse aqui é o mestre Xavier, ó. Um dos meus maiores fãs. Esse aqui é o mestre Canguru, que além de ser meu padrinho de cordão verde, cara, quando eu tô na Califórnia, é um cara que me, sabe, que me ajuda muito, me agrega muito. Sabe, tem um carinho especial por mim, assim, do mesmo jeito que eu tenho um carinho especial pela pessoa dele. Então, esses caras, a maioria desses caras, eles iam atrás do mestre Suassuna já depois de graduado. Pô, vou atrás da melhor capoeira. E alguns, não, alguns deram sorte, como eu chegar ali, como o Boca, o pai do Boca treinou com o mestre Suassuna, o pai do amigo do Habib treinou com o mestre Suassuna.
Então, assim, eu acho relativo, cara. Eu penso igual o Boca falou, eu dei as minhas opiniões, mas é sem mais mentirinha. Ou menos isso. Sem mentirinha, então. Sem mentirinha. Tá bom. É sem mentirinha. Mestre Habib, daí, o que você acha? Licença. Oi. Eu vou sair. Eu tenho que sair. Tá bom, um abraço, viu? Muito obrigado. Tchau, gente. Bom te ver, gente. Tchau, tchau. Fica bem aí. Aê! Habibs! Mestre Habibs, vai lá. Olha, Muriel, eu acho que a gente tem que entender a diferença de a força de vontade de uma pessoa e a força que não está nela, por exemplo. Ela ir cair num grupo, ela ir buscar um grupo, são duas coisas completamente diferentes. E eu acho que tem que se valorizar muito mais essas pessoas que vieram buscar um grupo, que saíram de um lugar e chegam no outro, e que vem com toda uma percepção de capoeira, às vezes vem com os padrões e passa muitos desafios para mudar isso, para se adaptar ao lugar que ela está chegando, passa humilhação. Ela já tem um critério de capoeira que ela vai ter que mudar. Então, eu também não concordo com essa história de puro sangue, não. Principalmente as pessoas que eu vi no meu espaço, que chegaram de outro grupo, eles passaram muitos desafios e se empenharam muito para... como outros que entraram sem querer, entraram por força do acaso e só vieram absorvendo. Estavam limpinhos de capoeira, entre aspas. Limpinhos, não estou querendo dizer que está sujo, mas eu acho que a gente tem que valorizar muito essa pessoa que escolhe e vai para uma outra academia. Já tem um critério comparativo. Eu via o Boca e o Mentirinha, eles já estavam mais à frente do que eu de capoeira, porque eles já tinham critério de capoeira, já tinham comparação, já tinham visto outras capoeiras. Já sabiam olhar ali dentro e pesar, botar na balança, porque já tinha um critério comparativo. Eu não, eu estava lá, baby Johnson, né? Recebendo tudo, assim, ó, de braços abertos, né? Mas quando eu falo que um anjo me colocou ali no grupo Cordão de Ouro, é pela sorte de ter caído nesse grupo com essa capoeira que eu admiro, com os mestres que eu admiro, com a figura do mestre Suassuna que me transformou com as pessoas, né? E me ajudou no meu desenrolar quanto homem, ser humano, e depois como mestre de capoeira, mas que poderia ter sido em outro grupo também, mas para mim a honra é justamente ter caído lá com o Cordão de Ouro, mas sem fazer nenhuma apologia que eu sou puro sangue, de forma alguma. Eu nem gosto disso, essa coisa de pureza é meio complexa. Legal, mestre Habibs, muito obrigado, foi muito bom. Eu acho que a gente tem que estar conversando, educando, tentando ajudar a capoeira aí, né? Para que essa mentalidade, esses pensamentos não aconteçam mais na capoeira, né? Isso daí é coisa do passado, a capoeira evoluiu, a forma que a capoeira era ensinada antigamente é totalmente diferente de hoje, o conteúdo é o mesmo. Mas os meios são diferentes, né? E eu tenho uma pergunta aqui para vocês, mas antes de eu fazer essa pergunta, eu queria agradecer aqui os mestres que estão na live aqui, Mestre Virgulino, Mestre Coruja. Mestre Coruja foi outra fase da minha vida na capoeira, me ensinou bastante, Mestre Kibe e outros mais. Eu creio que tivemos muita sorte porque a gente teve uma escola muito boa, de muitas pessoas boas, né? Não é que a gente aprendeu, mas a gente também errou bastante, né? Eu mesmo falo para os meus alunos, se você pegar capoeira 40 anos atrás, 50 anos atrás, é totalmente diferente de hoje. A minha capoeira 20 anos atrás é diferente, o meu pensamento e tudo isso. Tá? Deixa eu só voltar aqui. Eu tô voltando aqui no Instagram, que ele saiu.
mas eu estou voltando aqui para o pessoal que está no Instagram. Ele caiu aqui, mas a gente já vai voltar aqui. E eu tenho uma pergunta aqui que às vezes ainda é um tabu e já não deveria ser mais, tá? A minha pergunta é: a padronização na capoeira é importante? É uma pergunta muito complexa. Por quê? Porque pode ser somente a padronização de um grupo, pode ser a padronização da capoeira toda, como o mestre Bimba tentou fazer. O mestre Bimba foi ao Rio de Janeiro, tentou reunir todos os capoeiristas lá para padronizar os movimentos da capoeira e não foi bem sucedido. Ele acabou indo embora, andando, ele falou, não, não dá não, não dá não. Imagina, isso daí foi lá atrás, há 50 anos atrás, alguma coisa assim. Imagina hoje em dia com a capoeira nesse nível que ela está, de estar em mais de 98 países aí, a capoeira, né? Então eu já vou pegar, deixa aqui do mestre Habibs que está aqui, para ele me falar para a gente um pouquinho da padronização da capoeira. É uma opinião dele, tudo que ele falar será usado perante ele no tribunal. Brincadeira. Vai lá, mestre Habibs. Cara, é uma opinião minha até o momento, né? Até agora, dentro do que eu vim nesse aprendizado de capoeira. Não sei como vai ser amanhã. Ainda mais ouvindo outras pessoas falando. Mas uma coisa é padronizar a capoeira e outra é padronizar um grupo de capoeira que não representa a capoeira como um todo. E como você deu um belo exemplo, né, da história do mestre Bimba, ele virou as costas e saiu andando, porque é muito difícil acontecer isso. É muito difícil. A capoeira, ela justamente surge com uma quebra de padrão, né, para quebrar alguns padrões da época, os padrões rígidos de pensamento social. Não cabe dentro dela uma padronização numa arte tão grande, tão profunda e multifacetada. É, tudo que acontece na capoeira, ela não tem dois lados, ela tem pelo menos uns seis lados. Né? Porque a gente não pensa a capoeira dessa forma linear, cima, baixo, direito, esquerda, é todo um círculo, um movimento. Então eu acho difícil criar um padrão. Se fosse para criar um padrão na capoeira, eu acho que era em outros tempos, quando ainda se tinha a possibilidade o início das academias, os inícios de uma estruturação, onde existiam muitos capoeiristas que não eram vinculados à academia nenhuma, acho que a grande maioria dos capoeiristas que tinham fora as academias, era muito maior do que dentro das academias, quando tinham duas academias, né? Mas a história da capoeira é muito maior. Talvez naquele momento poderia acontecer, não aconteceu, então ficou algumas escolas muito fortes, a escola do mestre Bimba, que conseguiu criar um padrão. E aí eu entro então na fala que padrão no grupo ainda é possível. Aí sim, aí eu acho que é legal, porque o grupo cria uma forma e todo mundo segue essa forma, fica fácil a gestão disso aí. Qualquer coisa que não se encaixa, tem como se discutir, tem como se deliberar, tem como, porque existem critérios. E em cima desses critérios que todo mundo segue, que é o padrão, se conversa. Né? Mas aí é de uma escola, aí é de uma academia, aí é de um grupo. E aí também fica fácil para manter o quê? Porque a gente às vezes olha hierarquias, né? Níveis de graduação, graduações, sei lá, conquistas, né, de títulos, né, galgar andares, porque existe um padrão, existe um nível que você vai galgando. Não fica nada só no subjetivo, e sim tem critérios bem definidos. Então, eu acho que para um grupo, eu acho que é importante. Mas para construir isso, tem que ser um grupo bem afinado, ou pessoas bem envolvidas na capoeira, que tenham a mente aberta e que seja um debate democrático, vai. Obrigado. Obrigadão, mestre Habibs. Concordo com você. Agora, meu amigo, mestre Boca Rica, respondendo aí. A padronização da capoeira é importante. Eu não acho importante, não.
a padronização num geral da capoeira global, não acho, não. Acho que sim, como foi citado aí, a padronização do seu trabalho, né? Para você ter um... Realmente um leitor de nível para os seus alunos, né? O que que um determinado nível o aluno tem que chegar sabendo, o que que, né? Então, dentro da sua estrutura de trabalho, você tem ali as pessoas mais próximas e até determinada graduação é interessante que você eu gosto de citar isso, né? É interessante que você esteja fazendo isso, porque as pessoas que entram são muito diferentes umas das outras. Às vezes, um não se interessa tanto pela parte física, mas é um exímio tocador. E, ao contrário, também, o cara não está nem aí para tocar, mas faz movimento igual. E o processo caminhando junto, no final, lá na frente, e você vai deixar de... Você vai excluir aquela pessoa, porque... Né? O que você, como professor, tem que estar incentivando ele para desenvolver esses aspectos. Mas, sim, eu acredito nessa padronização do seu trabalho dentro do grupo. Como o mestre Habibs falou, seria interessante se tivesse ocorrido isso quando o mestre Bimba fez lá a primeira e todo mundo abraçasse a ideia. Talvez sim. Hoje já não, porque são muitas ideias, muitos pensamentos, muitas linhagens de capoeira... E acho que nem seria possível, porque são muitos mestres antigos que são da mesma geração que ninguém vai abrir mão do seu legado aí, da sua construção de trabalho, né? Então, isso, acho que é isso. Obrigado, vou prolongar mais, né? Teve uma pergunta aqui do rapaz aqui, né? Eu perdi até quem é. Mas ele perguntou assim: mestre Boca Rica saiu do grupo Cordão de Ouro? Dá uma palavra pra ele. Não saí do grupo, nunca sairia nesse momento. E eu comecei a usar o nome esse ano, Besouro Preto, CDO, Besouro Preto Cordão de Ouro, ou Besouro Preto. Como muitos formados do mestre Suassuna têm as suas academias aí, o mestre Geraldinho usa Santa Maria, o mestre Tião usa Zânia, o mestre Virgulino usa Cangaço. O mestre Ninja usa Celeiro de Bamba. E aqui eu posso ficar até amanhã falando sobre nomes da Cordão de Ouro. Eu quis diferenciar o meu trabalho dentro de um grupo tão grande, né? A gente sabe que todo mundo que está aqui sabe que o grupo é muito grande e que o mestre realmente ele não está tão preocupado com o controle total do grupo. Ele nem quer isso. Né? Ele pensa, sim, na organização do seu trabalho, mas são as pessoas que estão ali. Eu conversei com ele ano passado na Rússia, na presença aí do mestre Tico, do mestre Vitor de Natal, a mestre Noah estava presente também. E passei a usar esse nome, Besouro Preto, mas não estou fora do Grupo Cordão de Ouro, não me considero, nunca saí. E não sairia sem fazer... um anúncio oficial ou falar com o mestre oficialmente nesse sentido, pelo respeito que eu tenho à pessoa dele, né? E, na verdade, não me sinto fora, nunca senti fora. Legal, mestre Boca Rica. Eu acho que as pessoas às vezes veem o nome do grupo, né? É como eu coloco no meu pôster aqui Capoeira Atlanta, né? Mas o meu nome aqui é VPC, Volta por Cima. Vai estar caindo daqui a pouco aqui o Zoom, temos mais 10 minutos, mas a gente vai voltar no Zoom também, tá? E eu saí em 2011, mas sempre estive com o mestre, eu saí, me afastei do grupo, não saí do grupo, continuei fazendo o mesmo trabalho, eu sou uma pessoa da casa, sempre fui lá visitar o mestre, sempre que eu ia ao Brasil eu ia visitar, eu achava que eu não estava tendo o respaldo e apoio necessário, eu saí e voltei com o mestre depois. Eu não digo que saí, eu digo que dei um tempo, né? Porque eu tinha que repensar as minhas coisas, o que estava acontecendo comigo, mas o meu mestre sempre vai ser o meu mestre. Meu mestre é o mestre Suassuna, grande pessoa, que sempre acolheu, tá, o pessoal.
Mestre Canguru também teve um tempo, ele deu um tempo lá, aconteceu algumas coisas e tal, ele deu um tempo. O mestre sempre recebeu e nunca... E eu escutei o mestre falar isso para ele, rapaz. Ele falou, mestre, eu saí aí, mas eu quero... Tô aí com o senhor. Ele falou, para mim você nunca saiu, você é meu filho. Então, ele sempre foi uma pessoa assim, muito elevada nesses assuntos, né? Então... Sim, eu nunca saí. E não tenho essa pretensão agora, não quero. Eu queria deixar claro aqui, né? Registrar aí, porque eu sei que isso foi falado aí, né? É. Por aí. É, então. E me perguntaram, eu falei, é importante o mestre... Não saí. Falei com o mestre Suassuna. Inclusive, eu estava do lado da mestra... Da mestra Noa, ele apontou para ela, falou assim, você acha que o desenho, o logotipo é o que liga a gente, meu filho? Né? E queria deixar também registrado que muita gente que fala isso é os que usa outro desenho antes de mim. E o desenho oficial, quem fez fui eu. Tá? Então, só para deixar registrado aqui. É, aconteceu muita coisa boa aí nessa época aí. O mestre Boca Rica vem sempre dando sua contribuição aí para capoeira e para capoeira cordão de ouro, para deixar também bem claro isso daí. E agora o nosso amigo Mentirinha, mestre Mentirinha, que estava ali, ele tava olhando as olheiras, tentando arrumar, estava fazendo um monte de coisa aqui. O cara estava respondendo aqui o pessoal do Instagram aqui, Estava aqui na bagunça do Instagram. É sobre os nomes, você fala? Não, é que eu tinha feito a pergunta da padronização da capoeira. Se você acha que tem que ter uma padronização da capoeira, uma padronização de grupo, o que você acha? Cara, eu acho que não. Eu acho que é difícil padronizar uma coisa que não tem regras, que não tem... Capoeira é livre, mano. Ela é livre. A história ela... é liberdade, é isso aí. Liberdade. Cada um se expressa de um jeito, cada um ginga de um jeito, cada um segue uma história. A minha lua de compasso é um movimento, porém você vai fazer de um jeito, eu vou fazer de outra. Aí para padronizar a capoeira tem que padronizar todos os grupos, tem que o quê? É, unificar uma graduação. A capoeira, no meu ver, nunca vai ser um esporte olímpico. Por quê? Porque como é que vai fazer? Na minha visão, posso estar errado, né? Mas como é que a gente vai fazer um campeonato de capoeira se não tem regras? Então, assim, eu acho que na minha visão a capoeira sempre foi livre. Padronizar uma coisa que é livre é difícil, irmão. Não que a capoeira não tenha regra, mas cada grupo tem sua regra. Cada grupo tem sua regra. Então, para chegar num consenso em comum é muito difícil, né? Eu consegui ler o seu cérebro. Olha, eu entro nessa conversa. Essa foi boa. O meu cérebro. Então, inclusive, eu queria falar, só concluir o que o Boca estava falando em relação do logo, em relação do nome. Isso aí a gente sempre... Eu mesmo, hoje em dia, não tenho um trabalho de capoeira. Parei de dar aulas há muito tempo. Porém, a capoeira, eu saí de dentro de uma academia, mas a capoeira nunca sai de mim, meus amigos, minha família. O lance do logo, quando a gente foi padronizar, que o mestre teve a ideia de padronizar, a gente estava junto, o Boca sempre ali assíduo, né? Sempre resolvendo as coisas da melhor maneira, sempre agindo da melhor maneira. E, pô, o nome é questão de... Pô, o mestre formava os caras saíam e criavam um grupo. Por quê? Não vai fazer cagada em nome da Cordão de Ouro, faça cagada em seu nome. Então, isso entra dentro também dessa história da padronização. Eu acho, não é difícil. Eu não sou nem a favor nem contra. Eu acho que não tem nexo ou não tem uma coisa concreta assim para se padronizar. Capoeira livre, irmão. Essa é a minha opinião. Legal, mestre Mentirinha. É muito bonito o que você falou. Eu já vou aproveitar você aí mesmo, já fica aí. Já que você está aí, eu tenho uma pergunta aqui que é o seguinte.
Vocês eram uma turma que tinha uma capoeira muito bonita quando eu cheguei assim. E o mestre, ele sempre ele coloca o tempo dele em cima do aluno, né? Você acha que por causa do treinamento especial na casa do mestre, ele tinha alguns alunos que iam treinar com ele lá de fim de semana, Boca, Habibs, eu fui depois, que isso gerava muitos ciúmes dos alunos, porque ele não tinha um convite, o mestre não convidava ninguém. Era que nem eu ficava assim, eu vi vocês lá indo treinar sábado e domingo, eu fiquei um mês, eu ficava com a vergonha, eu vou pedir pra ir, mano. Putz, os caras jogam muito, que não sei o quê, né? Eu tinha admiração por vocês assim, eu queria fazer parte disso, né? E na época era totalmente diferente, a cabeça do povo era diferente. Você acha que gerava um certo ciúmes? Você acabava ficando como preferido e o outro lá preterido, alguma coisa assim? Muriel, pergunta difícil. Complicada, mas com resposta. Desde o início, como eu falei ali, cara, de início eu grudei muito já de cara no Boca. E o Boca era a linha de frente ali, né? E, poxa, os caras foram treinar uma vez, foram treinar outra vez, eu não fui. Aí chegou um momento assim, eu pensava exatamente isso. Por que a gente não pode ir, né? Mas o que o mestre tem lá no sítio que o treino é diferente? Por que alguns vão, alguns não vão? O que eu percebi em relação a isso era que o mestre via assim, quem tinha o comprometimento com a capoeira, quem estava ali, quem queria seguir a capoeira, quem treinava a capoeira de verdade, ou quem ia para a academia para emagrecer, ou quem pagava a mensalidade só por treinar. Eram umas coisas assim que eu ficava pensando. Gerava um ciúme? Gerava. Gerava ciúme, gerava... Ah, o queridinho, o preferido e o preterido. O mestre olhava para mim e falava assim, mentirinha, você é uma carne de pescoço. Você é carne de pescoço. Eu não vou misturar você com meus filé mignon. O Boca é filé mignon. O Boca vai dar risada aí, ó. Então, assim, mas aí eu pensava, cara, isso aí, ó que engraçado, isso aí me deu mais gana, mais vontade de treinar e falar assim, pô, o mestre vai me chamar. Tenho certeza que ele vai me chamar, porque eu tô treinando muito. Aí, ó, o Boca rindo, ó. Então, assim, não era o mestre que chamava. Tinha a turminha, o Boca fazia a turma. E, poxa, também não tinha como chamar um cara ali que não tava afim de treinar a capoeira. Eu chegava lá, ó, chicote estralava, Muriel. Você chegou aí depois, claro. Você viu como é que é. Era treino de verdade. Eram alguns detalhes. A gente vai cair aqui no Zoom em um minuto, mas a gente vai voltar de novo. 45... Ah, falta 5 minutos. Mas na minha tela eu vou cair, mas eu volto. Rabo de Arraia, salve o Wellington. Pode continuar falando, tá? Zé Ribeiro. Eu vou falar uma aqui do Mentirinha, já que ele falou. Ítalo, mestre Virgulino. Pessoal aí. O Mentirinha foi o cara que me ensinou hierarquia. Eu acho que foi ele. Eu não lembro muito bem, mas foi um momento importantíssimo. Porque eu cheguei assim pro mestre Suassuna, né? E o mestre Suassuna nunca foi um cara de impor mais sua dele. Ah, me chama de mestre. Nunca fez isso. Sempre foi uma pessoa simples. A gente chamava por respeito, né? É,